Fala pessoal, tudo bem com vocês? Quem fala com vocês é José Costa e sejam bem-vindos no canal Nostal Curioso. E no vídeo de hoje vamos ver como estão os atores e atrizes da novela Carinha de Anjo em 2021. Leonardo Oliveira interpretou Zé Felipe. O ator nasceu em 5 de abril de 2008. Atualmente ele está com 12 anos de idade. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Ciana Belli interpretou a Frida. Ciana Belli, além de ser atriz, ela é cantora. Ela nasceu no Canadá em 26 de janeiro de 2008. Mas se mudou para São Paulo com sua família quando tinha apenas 3 anos de idade. Atualmente ela está com 13 anos. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Gabriel Miller interpretou o Emílio. O ator nasceu em 31 de janeiro de 2010. Atualmente ele está com 11 anos. Dani Goldin interpretou a Nicole. Ela nasceu em Fortaleza, Ceará, em 8 de outubro de 1992. Atualmente ela está com 28 anos. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we... Carlo Porto interpretou o Gustavo. O ator nasceu em 5 de setembro de 1981. Atualmente ele está com 39 anos. Bia Arantes interpretou a Cecília. A atriz nasceu em 15 de março de 1993. Atualmente ela está com 28 anos de idade. Jean Paulo Campos interpretou o Zeca. O ator ficou conhecido por interpretar o Cirilo na novela Carrossel em 2012. Jean Paulo Campos nasceu em 13 de abril de 2003. Atualmente ele está com 17 anos. Maísa Silva interpretou a Juju. A atriz também atuou na novela Carrossel em 2012, interpretando a Valéria. Maísa Silva nasceu em 22 de maio de 2002 e atualmente ela está com 18 anos de idade. Priscila Sol interpretou a Estefânia. A atriz nasceu em São Paulo em 14 de abril de 1980. Atualmente ela está com 40 anos. Karen Hills interpretou a irmã Fabiana. Ela nasceu no Rio de Janeiro em 7 de fevereiro de 1979. Atualmente ela está com 42 anos de idade. Camila Camargo interpretou a Diana. A atriz nasceu em Goiânia em 17 de outubro de 1985. Atualmente a atriz está com 35 anos.
Angela Dipp interpretou a Rosana. A atriz já trabalhou em várias novelas, como Pérola Negra, de 1998, e entre outras, e fez a personagem Penélope em Castelo Rá-Tim-Bum. Angela Dipp nasceu em 10 de dezembro de 1962. Atualmente ela está com 58 anos de idade. Mariana Santos interpretou a Adriana. A atriz nasceu em 29 de março de 2011. Atualmente ela está com 9 anos. Lucero interpretou a Teresa. Ela é atriz e cantora mexicana. Ela nasceu na Cidade do México em 29 de agosto de 1969. Atualmente ela está com 51 anos de idade. Helena Luz interpretou a Lúcia. A atriz nasceu em 7 de novembro de 2009. Atualmente ela está com 11 anos. Lorena Queiroz interpretou a protagonista Dulce Maria. A atriz nasceu em 22 de fevereiro de 2011. Atualmente a atriz está com 10 anos. É isso aí, pessoal. O vídeo fica por aqui. E fala nos comentários qual foi os personagens que mais mudaram. Se você gostou do vídeo, clique em gostei. Se você não é inscrito no canal Nostal Curioso, inscreva-se e ative o sininho das notificações para receber a atualização de vídeos novos. Até o próximo vídeo, pessoal!